Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Prazer imenso estar aqui hoje. Depois de tanto tempo a gente está voltando a tocar juntos, mesmo que sendo atrás das câmeras, no formato de live, mas é sensacional saber que o nosso som está chegando para vocês, que a gente está podendo se divertir junto. E eu espero que vocês curtam, porque vai ser demais, hein? Vamos em frente, toca a guitarrada! A gente tocou uma sequência do Mestre Vieira. E agora a gente vai tocar, obviamente, Mestre Aldo Sena. E ela vai assim.
paraense, vive a guitarrada, vive o carimbó, vira o brega. Maravilhoso. Galera, como eu falei para vocês ainda agora, é muito bom estar de volta, muito bom estar de volta aos palcos, mesmo que de uma forma um pouco diferente. E a gente queria agradecer o convite. A gente faz parte desse evento maravilhoso, uma realização do governo do estado do Pará e da Fundação Cultural do Pará. É muito bom poder estar aqui com vocês. A gente agradece demais o convite, fazer parte dessas lives. E a gente espera que vocês também, do lado daí, estejam se divertindo bastante. Olha, hoje é dia de arredar o sofá, viu? É para arredar o sofá, é para dançar, é para suar, que nem eu estou suando aqui também. E vamos em frente, galera, vamos em frente. Mas olha, a gente tem um recadinho um pouco mais sério para dar para vocês. A gente não pode deixar passar, certo? Ninguém está alheio a isso. Galera, nós ainda estamos em uma pandemia. A gente não pode... a gente não pode brincar com isso, a gente não pode negligenciar essa situação. Nós ainda estamos em pandemia. Então, sempre dando aquelas dicas, todo mundo já sabe, mas não custa reforçar. Gente, saiu de casa? Usa máscara, certo? Carrega sempre o álcool em gel. O meu está aqui, olha, bonitinho, verdinho, coisa linda, né? Carrega sempre o álcool em gel contigo, beleza? Sempre lavando as mãos, sempre que possível. Vamos manter o distanciamento social, vamos tomar cuidado. Eu sei que a gente quer abraçar, a gente quer beijar, mas vamos ter um pouquinho de cuidado em relação a isso, tá bom? E sempre, quem puder, fique em casa, beleza? Agora vamos se divertir, vamos dançar, como eu falei, vamos arredar o sofá. Vamos lá! Essas próximas músicas fazem parte do nosso repertório autoral, que nós estamos pretendendo lançar ano que vem, certo? Seria para esse ano, mas a pandemia atrasou um pouquinho e tudo mais. Mas a gente quer lançar ano que vem sem falta. Mas a gente vai mandar em primeira mão para vocês. Vamos lá. Thank you.
chama Lambada Raiz e a próxima se chama Tirando Sarro. Deixa eu mandar um bregão pra vocês. Não pode faltar um bregão. Aliás, não podem faltar vários bregões nesse show.
Esse é o Brega de Saudade, viu? Vamos lá! Saudade, sensacional. Aí, seguinte, pra gente não perder o embalo, tem uma sequência de bregão violento pra gente mandar aqui, hein? Quanto tempo que a gente tem? A gente tem tempo ainda? Show de bola. Tem tempo suficiente pra gente fazer esse show pra vocês. Vamos lá. Eu queria apresentar a banda. Pra quem não conhece o Toca Guitarrada, a gente tá lá nas redes sociais, no Instagram, no Facebook. É só jogar lá, facebook.com/tocaguitarrada, no Instagram, @tocaguitarrada. Tem foto, tem vídeo. Nesse momento não tem agenda, infelizmente, mas a gente está por lá. Segue a gente lá, que a gente segue de volta, bate um papo. É tudo nosso, viu? A casa é nossa. Já falei ainda agora, mas eu vou falar de novo. Aqui na guitarra comigo, João Belém. No contrabaixo, Anderson Sandin. Na percussão, Luciano Pimentel. Na bateria, Vitor Valle. Guitarra e voz, Caio de Toledo. Espero que vocês estejam curtindo, viu? E dá-lhe bregão, papai! Thank you.
consigo viver. Eu não consigo viver. Meu amor vai entender. Eu não vivo sem você. Meu amor vai entender. Eu não vivo sem você. Eu só quero é te amar. Eu te amo, meu amor. Pra mim não ter que chorar. Vem me dar o seu calor. Pra mim não ter que chorar. Oh, vem me dar o seu calor. Amor, aquele dia de prazer, quando a gente fez amor. Amor.
gente já não fala mais de amor. A gente já não se dá mais tão bem como antes. Tudo mudou. Eu não posso mais concordar com seus caprichos. Assim, preciso de você aqui perto de mim. Tenha dó, venha por favor. Estou querendo alguém como você aqui, pra me abraçar, me beijar, me fazer feliz como eu sempre quis. Você é minha paixão, é o meu dia ensolarado. Ficar com você é como sair acordado, é como ver e não ter. Seu jeito de querer me amar. Oh meu amor, oh meu amor. O meu amor virou brinquedo pra ti. Põe na minha boca o mel, lá me segue dá um fel. Depois vem de mansinho querendo agradar, falando palavras bonitas pra me conquistar. Só não aceito esse seu jeito de querer me amar. Se Deus quiser, valeu!